curva dá pra ver, né? Aqui, ó. Eu vou virar o celular aqui pra vocês verem. A curva dá pra ver, né? Daí, de lá pra cá. Eu vi um caminhão indo dali, ó. Eu vi um caminhão de lá pra cá, né? Eu vi o outro, um portal na metade, né? Quando eu me biquei aqui na curva, aqui, ó, quando eu me biquei, vinha os dois ultrapassando. Eu me lembro que vinha era um B3 e um FH branco. Daí, pra não bater de frente, né, cara? Eu tirei aqui, daí. Pra não bater de frente aqui, ó. Vinha na curva, quando eu tinha em cima da curva. Quando eu vi, tava o outro B-Trem passando, não sei se tava vazio, carregado. Era FH que eu vi o B-Trem no B-Trem branco. Deixa eu virar aqui daí pra vocês verem. Beleza, ó. Pra cá, vinha de lá pra cá, ó. Eu vinha bem aqui assim, ó. Quando eu peguei, ó, as coisinhas. Daí, olha aqui, ó. Daí eu comecei. Comecei a tombar aí, ó. Essa batata aqui, ó. Aqui já começa a batata aqui, ó. Ó. Do batata. Ia pro Rio de Janeiro. Lá pro Sete Fratelhos, saúde. É, pra acabar. Mas faz parte. Não, não sei se nem mesmo, ó. Aí, ó. Daí daqui, ó. Quando começou a batata, que eu já tomei, né? Já tomei aqui, ó. Ai, bem-vindo. Ai, bem-vindo, ó. Lona também vira só no bagaço também. Mas faz parte. Só Deus, cara. Não se machucando. Eu que tava lendo. Vocês entenderam, ó? Vim uma do lado da outra igual tava indo aquela 103 lá, ó. E os estribos. Os estribos aqui, ó. Cheira o espelho da pergunta. Quebra tudo, né? Agora aí pra nós tirar as coisas aí, já. Pai, já tirei um pouco de coisa também, tudo de dentro. E a Belinha caiu por aí, ó. Caiu fora. Agora que tá sem menos terra por dentro, mas tava. Tinha. Sei lá, uns 500 quilos de terra dentro, hein? Mais ou menos. Minha caixinha de ferramenta, ainda consegui ajuntar bastante coisa ainda. Aqui, ó, vocês viram no outro vídeo agora ainda. Aqui nós ficamos enrolados, eu e a Belinha, madrugada, até clarear o dia. Thank you.
caneca ali era outra. Meus tomatinhos que tinha nos meus tomatinhos também. Ah, isso aí não dá mais. Eu tinha 3 ainda tomatinho que eu tinha ganhado do cara, hein. Boa tu, né? Perdi os documentos, não achei nada e tudo embaixo até ainda cavei uma madrugada toda, hein? Uma madrugada toda, não achei nada até agora. É tudo, parceiro. O gigante. Vê se eu acho meus documentos. Entrei minha casinha agora que eu vi. Entrei minha casinha com um cafezinho. Parte. Se machucando, tá? Tá valendo, o resto. Vai correr atrás. Minha queca aí, ó. Minha quequinha, tá caindo, tá minha quequinha. Ai, tô uma dor nas pernas, que tá louco. Uma dor nas pernas, que Deus perdoe. Faz parte, mas é complicado. Por isso que eu... Ai, cara. Tô com uma dor aqui nas pernas. Aqui. Tá inchada, olha o jeito, tá inchada. Eu bati bem aqui onde que eu tenho as bastante da cirurgia, né? Nossa, tá inchada essa aqui. Daí, ó, que nem o pai sempre fala, né? O cara tem que cuidar mais dos outros do que da gente. E isso foi aconteceu com um dos acidentes de safadão lá chegando em Butirama, na Bahia. Vinha dois. Lá era dois rodotrem, que era de dia, meu irmão viu, né? O safadão. Lá não tem acostamento nada chegando em Butirama, é só a pista, sabe? Aqui também não tem acostamento. Só que lá é o barrancão, cara, dos dois lados. E coitado do safadão pra não bater de frente nos dois. Pra não bater de frente, não tirou, né? O cara que fala que bate de frente, que é homem, ah, eu vou bater de frente, não bate não, meu patrão. Não tem homem pra isso, só se o cara não vê mesmo. Se o cara vê, o cara tira fora, né? Foi o que aconteceu comigo, né? Veio os dois de frente aí. Veio os dois de frente com bicado na curva e vai fazer o quê? Né? O cara tira fora, não adianta o cara dizer. Só que eu pensava que eu não ia tombar, né? Tirei fora, só que daí aqui como é que eu vou dizer pra vocês, assim, terrão, né? Esse terrão aqui, ó. Ó, terrão, hein? Esse terrão, hein? Aqui é uma colinha, ó. Ah, tô ajuntando tudo, minhas coisinhas. Que eu puder ajuntar, eu vou ajuntar tudo, minhas coisinhas. E, ó, esse é um cara que diz que não tira fora, atira, assim, né? Tem o meu irmãozinho mais novo, né? O Celatinho. Daí, meu irmãozinho novo, mais novo falou pro safadão aquele dia, né? Calma, Belito. E daí, falou pro safadão aquele dia que... Ah, tu é louco, não deve de... Eu não tirava fora, meu irmãozinho. Falou, Celatinho mais novo, viaja. Daí, falou pro safadão. Daí, o safadão falou, ah, se tu vê dois de frente, tu... Ah, aí, o safadão falou, tu vai tirar fora, né? Daí... Que nem eu, tirei fora, né, não adianta. Tirei fora, não até por causa de mim, né? Mas por causa da Belinha, né? Já não tá sozinho também, né? Deus perdoe. Mas sempre aí comemos 2 quilos de terra cada um. Eu e a Belinha. E nosso olho também. É. Ah, imagina, gente, tudo. Daí, ó. Ai, que tô com dor nos braços. E daí, não adianta o cara ver dois de frente, aí a gente tira fora. Mas tá bom. Né, não desanimemos, graças a Deus, não sei, não desanimemos e arrumemos e cor e cacete, né? Vou pegar agora, achar um caminhão pra trabalhar e um truque, bitruque, qualquer caminhão ainda. Que vai 4 meses parado agora, né? É, um segundo acidente desse. O problema é que eu tinha saído o meu agora há pouco, né? Fazia 1 ano e pouquinho, né? 1 ano e 2 meses, né? Que eu tinha saído o meu. Agora que ia começar a estabilizar as coisas, né? E daí, da SPO, mas não adianta, né, cara? Faz parte, né? Tá aí complicado. Nós tendo saúde e não faltar nada
pros meus barrigudinhos lá, não faltar nada pros meus filhos, meu patrão. Eu, olha, eu como na estrada uma vez cada 2 dias, cada 3 dias. Eu não faltando nada pros meus barrigudinhos, é o que importa. Daí eu vou ver se eu arrumo agora um caminhão agora pra trabalhar e corre com a cena. Não adianta ficar desanimar, né? Outra vez quando eu tombei também, eu só tombei, graças a Deus, já arrumei outro caminhão pra trabalhar e foi 4 meses, dia e noite, graças a Deus. Vou ver se agora já arrumo outro caminhão pra trabalhar dia e noite. Preguiça não é um tempo de trabalhar. Preguiça é coisa que eu não tenho de trabalhar, entendeu? Não tem. Tombou, não tenho dó. Não tenho dó de caminhão. Isso aí tombou. O cara tando bem, que nem o pai sempre fala. O cara tando bem que se foda caminhão. Entendeu? O cara tando bem. Caminhão a gente dá um jeito. Arruma, né? Tem seguro o caminhão? Graças a Deus, não, senhorinha. Aí, né, preguiça de trabalhar nós não tem, né? Que nem eu sempre falei. Mas daí, deixa eu falar outro negocinho aí que... Eu nem tenho, eu não tenho nenhum desses grupos, é grupo de WhatsApp, fala Belinha. Eu não tenho nenhum desses grupos de WhatsApp, sabe? Uma porque eu nem gosto de WhatsApp, eu gosto que me liga pra gente falar, né? Não tenho nada desses grupos de WhatsApp, nada. Mas daí agora meus amigos estavam mostrando aí, sabe, pra mim? Os caras estão parando aqui, né? Daí, deixa eu falar um negócio, daí os caras estavam desossando e coisa, olha que, nossa senhora, não por nada, né? Deus, perdoe. Tem cada um que eu não sei o que que é. Ô, cara, se eu fosse um cara rico, um playboy ainda, eu achei inveja, cara. Me desculpa dizer isso aí, não. Tem uns que tem inveja, me desculpa dizer. Se eu fosse um playboy rico, tudo bem, né, cara? Mas não eu, vocês sabem. Então, os que acompanham os vídeos, vocês sabem que muitos dias eu e a Belinha, quando tem umas moedas pra dividir uma marmita, lá os vídeos mais antigos, entendeu? Lá no Paraná, vocês sabem muito bem disso aí. O caminhão é assim, os altos e baixos. Aí deixa eu falar um negócio pra eles, botaram aí no WhatsApp. Ah, pra andar com pneu, pra andar com roda de alumínio, ele tem. Daí agora pro motor não tem. Ou eu não pedi nada pra ninguém pra fazer o motor, cara. Eu não pedi pra esses caras que me desossaram. Eu acho que nem é, não é ninguém do canal, sabe? Eu só tô falando pra vocês, sabe? Que daí os caras falando isso. Nossa, outro cara que também que desossou aí, falando coisa da Belinha, né? Não. Bonita, tudo bem, fala o que quiser, Deus perdoe, né, cara, tá louco? Os comentários, isso aí, eu não dou bola pra causa disso aí. Pode falar o que quiser, entendeu? Todo mundo, respeito todo mundo fala, né, vamos supor. E daí, todo mundo fala, ó, respeito todo mundo. Agora, teve um cara, dois caras que falaram merda que ia, ó, na Belém, ó, brisada, pelo amor de Deus, né? Tem cada um que não se enxerga, né? Não, me desculpa dizer, né? Mas eu não dou bola não, meu patrão. Não dou bola, só que eu só tô falando pra ti que tu vai saber quem é o documentário, né? Os dois documentários que é... Né, ô meu patrão. Tu é muito criança, meu patrão. Tu é muito criança. E eu não sou criança igual tu, não. Eu tenho 34 anos, né? Nojento criança. Eu tenho 34 anos, tá, meu patrão? Então, eu não sou moleque. Eu tenho 34 anos, vou fazer 35 anos. Eu não sou moleque. Né, mas assim, né, gurizada, eu não tenho preguiça e todo mundo, não adianta desanimar, nunca desanima, eu não desanimo pra nada. Sabe quando que eu desanimo? Quando tudo nós podemos desanimar, o dia que Deus levar nós. O dia que Deus levar nós vai fazer o quê? Não era mais pra nós estar aí. É o dia que Deus, nossa senhorinha, levar nós, aí sim, meu padrão. Agora, antes eu não desanimo, só porque... E ninguém pode desanimar pra pouca coisa, isso é detalhes. Isso é detalhes da vida, entendeu? Desanimar pra qualquer coisa, ninguém pode desanimar. Ninguém desanima. Escuta o que eu tô falando, entendeu? Hoje é um dia, amanhã é o outro. Nós não podemos ter preguiça de trabalhar e de botar os peitos, entendeu? A gente não podemos ter preguiça de trabalhar e botar os peitos. E é desse modelo. Tá bom, gurizada? Obrigado por todo mundo que tá inscrito no canal, hein? Que Deus abençoe. Que Deus abençoe todo mundo, hein? Tá bom? E vamos que vamos, né? Já vamos ver se arruma um caminhãozinho pra trabalhar aí, graças a Deus, na senhorinha. Já vou ver se já monto num aí. Lavar a sopinha que sujou aí, bastante rasgou, vai fazer o quê? Saiu de menos. Isso aí nós não tenho preguiça. Tá bom, gurizada? Com Deus, com os anjos aí. Tá? Se cuida aí, vamos ver se vamos destombar o Titanic aí pra levar lá pro Rio Grande do Sul aí, tá bom?